Fala, galera! Sejam bem-vindos a mais um vídeo nesse canal totalmente, maravilhosamente, esplendorosamente... Aleatório. Eu ia falar bostamente aleatório, mas tem que parar de chamar no canal disso, né? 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 Eu tô falando meio baixo, não tô gritando, por quê? Quieta aí, Pia. Pau! A Dani tá lá embaixo. Oscar. E o vídeo é com ela. Se você não for inscrito nesse canal, aproveita, se inscreve, ativa o sininho pra receber as notificações. Me segue nas redes sociais. E o link... E o link da galera toda aí vai estar tudo na descrição também. Segue todo mundo. E... Cansou? Eu tô ficando sedentária. E esse monte de cinta que eu tenho que usar também tá me incomodando. Tá, bora no vídeo. Ó, né? vem cá. Sempre. Vamos combinar. Ô, vem cá. Cheguei. Ó, o vídeo, mãe, eu vou precisar da tua ajuda pra gravar. Onde eu também não sei de onde sai essa água. O vídeo é o seguinte: nós vamos escravizar a Dani. Uhum. Ela tá onde? Ela tá lá fumandinho esse cigarrinho dela, lá embaixo. Tá na garagem. Na garagem. E a gente vai azucrinar ela, escravizar. Todo mundo tem que pedir as coisas pra ela. Só que assim, ó, organizado, um de cada vez. Tá. Aí no final a gente faz um rebuliço pra deixar ela louca. De verdade. Pode ser? Pode ser. Quem começa? Você. Não, eu tenho que ser a última. Tem que ser a última. A mãe. Pode ser, então. Chama ela pra te ajudar a lavar banheiro, que tá na hora do teu café. Então, Dani, é o seguinte, eu tenho que ir lá descer tomar um café. Tu lava aqui, termina de lavar pra mim, larga a vassoura, os baldes na mão dela e me desce. Pode ser? Pode ser. Tu grava tudo isso, café. Você vai perceber que nós tá gravando por enquanto. Depois ela vai perceber. Sim. Entendeu? Pode ser, tu deita lá e começa a pedir as coisas pra ela. E o Matheus começa a gravar e pedir as coisas pra ela. Aham. Eu vou chamar ela. A mãe tá chamando ela. Ô, Dani! A mãe tá te chamando lá, Dani. Vai lá ver o que ela quer. Ela tá te chamando lá. Tua mãe? É, lá em cima. Não sei o que ela quer. Tá te chamando lá em cima. Quer falar alguma coisa pra você perguntar? É verdade. A parte das roupas, limpa aqui. Tá meio atrasado. É, e ajuda o Matheus na edição dele. Parece? Pra nós poder sair gravar, senão eu não sei hoje. Como é que é? Só sei editar no celular, não sei editar ali. Vai ter que aprender. Não, mas tá bem, fia. É coisa rápida. Não tem mistério. Mas o que vocês querem que eu faça? Eu pego um monte de coisa ao mesmo tempo. Uma coisa depois da outra. Termina de lavar os banheiros, não é? Você leva, assim, tu fica muito editado. Né? Fica buscando. Né? Vou fazer nada. Olha, vem cá, olha aqui, eu não consigo passar o negócio. Vai lá, ali
Faz lá pra ele. Mas meu, aqui, ó. Ajuda meu aqui, vídeo, ó. Tu abandonou, né, Dani? Ajuda aqui, ó. Abandonou meu vídeo lá, não, né? Não enxerga, rapaz. Eu editei um pouco, mas... Editou nada. Ai, Dani, tá puxando. Meu Deus, faz isso com carinho. Você tá cunhadinha. Poxa, e a pipoca do menino? Vai fazer a pipoca do menino, Dani. Pô. Ô, Jana, você... Eu, ó, vou falar com o meu irmão. Se não dá, vem aqui pra passear, não vou ficar trabalhando. Tá, mas assim, ó, você já fez meu negócio lá em cima? Porque, ó, além de coisar meu cabelo aqui, ó, tem isso aqui que tem que fazer, ó. Vou pegar um paninho aqui, ó. E a gente vai sair com a Braba, tem que limpar lá dentro da Braba. Eu preciso que me ajude. Aqui, ó, passa lá dentro da Braba, ó. Vai, Cândido, vai. Meu Deus, eu vou falar com meu irmão. Mãe, pode deixar aí o dele quando voltar, ela passou em cima da mãe. Não, a mãe, você que vai limpar. Ela foi mesmo. Ô, café, vai lá. Deixa aqui, ela podia fazer agora. Tem que aumentar ela mais ainda. Os cachorros, cachorros. Os cachorros, cachorros. Fala. Solta. Ô, Dani, meus cachorros estão soltos. Ô, Dani, pô, tu tá dormindo, cara. Olha aqui os cachorros. Vão entrar pra dentro de casa. Meu, tá dentro de casa. Olá. Dani, ajuda, Dani. Calma os cachorros, Dani. Vou ver se cercando. Ô, Dani. Calma os cachorros. Eles estão entrando por tudo. Vocês estão muito bagunceiros. Bota eles lá. Mas os cachorros são teus. Mas vai lá, tu tá dormindo, guria. Ó, aqui, ó. Leva lá no quarto de lição que isso daqui faz minhas bolachas. Anda. Vamos, Dani. Pô. Ô, sacanagem, né, Dani? Ai, me jogou tudo mal ali pros banheiros. Ai, sério? Não, não foi direito. Não fez minha bolacha. Que cuzão. Ô, Dani! Tu não tá indo pra colaborar, cara? Pô, sacanagem. Pra passear. Eu vim aqui... Faz uma hora. Eu rapidinho. Até as comidas você deixou aqui. Ai, não. Faz a comida pra mim. Faz o pop, faz. Isso não é comida, faz uma pipoca. Vai. Eu nem sei fazer. Ah, eu aproveito assim, passa mais um cafezinho ali. É verdade. É, e limpa ali que o cachorro nunca fica. Mijou, ah! Tá zoando? Pô, sacanagem, oh, cara. É, a sério? Limpa aí, ó, cachorro. Sai, faz. Não sei fazer. Cachorro mijou? Consegue fazer. Ai, que longe! Pera aqui, moleque. Consegue. Ô, Dani, por favorzinho. Tira meu tênis, eu não tô conseguindo. É que eu tô usando a cinta. Ai, Dani, não precisa me machucar. Ai, ah. Quer dar uma olhadinha se eu tô com frieira? Não. Tá, vai não, você tá com chulé. Ai, não tá, não. Ai, mentira. Eu não sei fazer isso. Ô, Dani, eu acho que esse tênis aqui tá molhado. Eu acho que esse tá me dando chulé. Tira o outro, né? É que eu tô de pode. Cinta. Ai, Dani. Vamos Ô, Dani, porra! Não precisava me machucar também, né? Caramba! Não precisa me machucar, não! Limpa pra mim! Vai, limpa, vai, limpa, limpa, vai! Eu não vou fazer mais nada, a senhora que limpa aí! Eu não sou do empregado! Ah, tem que ver! Leva o cachorro aí, ó! Para, essa menina revoltada, não gosta de nada! Não, eu não gosto de fazer! Ô, se pedir pra ela ir embora, ó, dela, cara! Eu vou falar! É igual, mano! Eu vou sair! Eu não vou ficar aqui! Como assim? Ajuda? Vocês querem escravizar, querem se aproveitar? Não, ninguém vai se aproveitar. Não, tá eu vim aqui pra mim gravar e pra mim passear. Não vim aqui pra ficar limpando nada. Mas eu então? Um cachorro. Eu não vou ficar cuidando de nada. Tchau. Adiós. Uma comida. Ô, vem limpar o tapete aqui. Olha, Dani, volta aqui. Não é assim que funciona as coisas, vem não. Vem limpar o tapete aqui, ó. Não, limpa aí, ó. Não.
Que ruim. Tá ligando pro Jonathan, daqui a pouco o Jonathan vem atrás. Chega aqui puto com não nós, é? Eu quero ver. Será que nós abusamos? Um pouquinho, né? Né? É, normal que a gente faz. Normal, né? Ô, Dani! Ah, tá ligando. Eu vou pegar o tênis, menina. Não, vem cá, ô Dani, senta aí, eu vou contar a verdade pra ti, senta aí. Não, não precisa chamar teu irmão, que daí vai dar B.O. de verdade. Não, é de boa. Vou parar de incomodar, tá? Pode ser? Não, eu vou sair. Vou parar de incomodar. Mas assim, ó, uma viagem, Dani, eu vou ser bem sincera contigo agora, tá? Ela tava só de zoação, mas eu preciso que você faça um favor pra mim. Faz minha boa. Faz um favorzinho só. Pode ser? Ah. Pode ser? Só um favorzinho? Meu carro tá lá na outra quadra. Busca o carro pra mim lá, passa uma VAP. Pra poder sair gravar, Dani. Vai na merda, eu tô indo. Ô, Dani, é só pegar meu carro ali na esquina, Dani. É na outra quadra ali, meia hora você chega ali. A quadra não é tão comprida assim, né? Não, tchau, vai na merda. Vai na merda, tudo vocês. Aqui, ó, peraí. Vai, Dani, nessa aqui, sua aqui, ó. Leva uma bolacha pra pertinho. Tem um acho que agora você diria, mas era só pegar o carro, gente, passar uma VAP. É, é de verdade, faz uma VAP pra mim. Ó, Pia, vai tomar no teu toma, folgado. Viu? Acabou. É chato, né? Imagina tudo isso que nós fizemos pra ela. tu foi o que mais infernizou ela. Vamos atrás dela. Vamos? Ela vai se perder. Meu Deus, ela não conhece nada da cidade. Coitada da guria. Bora. Assim, e o Jonathan vai querer ver o fígado. Né? É a irmã dele. Perdeu a irmã dele. Meu Deus, perdi a irmã do Jonathan. Meu Deus, vamos embora. Bora, café. Pega bora. As coisas. Pega... Oh, vagabundo. Vai, pega levanta. Pega a mochila e pega comida e volta. Vamos. Vai. Olha, eu peguei. Vai, vai. Meu Deus, vai, caiu tudo. Corre, Jana. Corre, Jana. Pega a minha bolsa. Onde, Ranger? O que tá na da primeira, vai.